Olá, muito obrigado por você estar aqui assistindo a esse vídeo. Eu sou Roberto Ribeiro, um dos muitos voluntários do Grupo Fraterno Seara do Bem, e faço parte do grupo em que estudamos e trabalhamos com apometria. Para direcionamento dos nossos trabalhos, em primeiro lugar, seguimos a Deus, ao nosso Mestre Jesus Cristo, a leitura e estudo das obras deixadas por Allan Kardec, as psicografias e livros deixados por Chico Xavier e André Luiz, dentre outras obras psicografadas. Especificamente sobre a apometria, seguimos os ensinamentos, metodologias e técnicas que nos foi presenteada pelo Dr. José Lacerda de Azevedo, médico e espírita, que desenvolveu duas obras, dois livros, ao qual seguimos, estudamos e praticamos suas metodologias e técnicas. Os livros são Espírito e Matéria, editada inicialmente em 1988, Energia e Espírito, editada em 1993. Essas duas obras nos trouxeram novos e importantes conceitos e fundamentos sobre o espírito, a energia e o espaço-tempo. O setor de apometria do Grupo Fraterno Seara do Bem é um grupo de estudo e trabalhos formado por voluntários devidamente registrados para poder trabalhar no Seara, os quais se disponibilizam também ao exercício de forma voluntária em outros setores de nossa casa. Para ser voluntário e participar do nosso grupo de apometria, existem alguns requisitos básicos. Ser um voluntário fixo e registrado para trabalhar no Seara do Bem, participar ativamente de algum grupo de estudos sobre a doutrina espírita em nossa casa, frequentar assiduamente, ativamente, as reuniões mediúnicas e participar dos estudos e trabalhos realizados às quintas-feiras, das 8 às 9 da noite, sobre apometria. Muito obrigado por você ter ficado até aqui. Seja bem-vindo para conhecer o Seara e que Deus proteja a todos. Que assim seja. Rendo graças ao Senhor, porque Ele é.